Tudo bem com vocês? Hoje vocês vão me perdoar por estar com este rosto, né? Todo desmantelado. Mas é porque hoje a gente vai gravar o desafio da Make, que eu acho que você já conhece, tá? Mas antes disso, deixa o like no meu vídeo, se inscreve no meu canal se você ainda não é inscrito, porque tem vídeo toda segunda, quarta e sexta, gente. Toda segunda, quarta e sexta tem vídeo aqui às 14h. E assim, gente, vamos lá começar o desafio da Make, tá? Eu espero muito que vocês gostem. Eu separei 10 papeizinhos, 5 de produtos e 5 de partes do rosto. E eu vou sortear separadamente, tá bom? Então, o que eu sortear de produto de maquiagem, eu vou passar no que eu sortear na parte do rosto, tá bom? Então, vamos lá. Gente, eu coloquei aqui e eu vou mostrar pra você. Ui! Porque é muito papelzinho pequeno, ó. Tá vendo? Esse daqui é a parte do... Aqui é os produtos e aqui é a parte do rosto. Tem uma aqui. Esse daqui é do produto. Ó. Não sei se vocês vão ver, mas é corretivo, tá? Não dá pra vocês entenderem minha letra. Que triste. Eu vou passar o corretivo, então. Em qual parte do rosto, gente? Qual parte? Ah, eu tava com temor que ia ser isso. Eu vou passar o corretivo, gente, olha só. Ah, não dá pra ver. O corretivo nos cílios. Então eu vou ter que passar o corretivo em uma nos meus cílios, né, na verdade. Eu vou olhar aqui no espelho, gente, não vou colocar muito, porque senão como é que eu vou tirar esse corretivo dos cílios depois? Vai ficar lindo, né? Então eu vou passar como se fosse um rímel, tá? Vai que vira nova moda, né, vai saber. Gente, será que isso não faz mal se meu cílio cair? Fica muito estranho. Muito estranho. Pronto, gente, já fiz, né? Linda. Agora eu vou sortear outro papelzinho. Eu vou... Pananã. Ah, agora eu vi, né? Vou passar o rímel. Vou passar o rímel aonde? Tô vendo. O rímel na pálpebra. Como assim? Passar meu rímel na pálpebra. Como se fosse uma sombra, né? Eu vou ficar linda. Maravilhosa. Ai, gente, dói. O negócio dói, né? Também já não tem mais nada pra usar meu rímel. Parece uma sombra preta, gente. Aqui, ó. É um bem esfumado, sabe? Senhor. É, também não dá pra fazer muito, né? Mas tá dando uma maquiagem super bacana, sabe? Deixa eu só arrumar aqui pra completar, né? Porque senão vai ficar parecendo as maquiagens das amigas que a gente vem no Face. Tá bom. Agora vamos tirar mais outro papelzinho, tá? Gente, tem resto de batom aqui mesmo porque eu não tirei, tá? Sorry. Vamos passar o delineado. Vamos ver onde que eu vou passar esse delineado. Não quero nem saber. Não quero nem imaginar, gente. Tomara que não seja na boca. Ah, menos mal, né? Eu vou passar o delineado na bochecha como se fosse blush, tá? Gastar aqui meu delineado, cara, e esse não dá Mary Kay. Vai ser esse em gel, gente. Eu vou pegar só as raspinhas aqui. Ai, eu mereço, viu? É a Índia. Ai. Gente. Não tenho muito de sucesso, sabe? Esse é um tutorial de maquiagem super prático e simples pra você fazer na sua casa. Quer mais o quê? Vocês não queriam aprender? Então vamos aprender. Ah, o próximo papelzinho, penúltimo papelzinho, tá? Já chegando no último. Vai ser a base. Eu vou passar a base aonde? Diga-me aonde? Na boca. Menos mal também. Melhor do que na sobrancelha. A base na boca. Base. Então vou passar assim mesmo. Ai.
Gente, eu odeio quando eu faço isso, porque eu fico muito ridícula. Ah, não, tá zoando. O batom não foi, né? Não foi o batom. Então, eu vou passar na sobrancelha. Vamos ver o quê? Quer ver o quê? Ô, gente, eu não mereço isso, não. O batom. Eu vou passar esse daqui mesmo, que é um cremoso velho que tem. E rosa, gente. Essa aqui vai ser tendência do carnaval, viu? Tendência. Então, vamos passando. Olha que linda. Gente, você quer mais o quê? Quer mais o quê? Que eu fico como? Pois é, gente, infelizmente eu vou terminar este vídeo desse jeito. Mas é sério, de coração, que vocês tenham gostado da brincadeira. É só pra descontrair um pouco. E se vocês gostarem desse tipo de vídeo, já pede mais. Deixa aqui embaixo o desafio que eu vou fazer, tá bom? Então, um super beijo pra vocês. Até o próximo vídeo. Me desculpa por me despedir com este rosto. Até o próximo vídeo. Eu aguardo vocês. Tchau, tchau.